E aí galerinha, aqui é o Nicolas e vamos gravar mais um episódio de Pro aqui. E vocês já estão vendo que eu sou no anime anterior, eu quero jogar dinheiro. Agora se eu vou gastar dinheiro, eu tô pensando. Agora eu vou lá fora. Tem luz pra carregar, que não tem poção pra nuvem. Errou! Golo. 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 Ai, meu pai. Golo, não. Não golo. Golo. Ah, não, golo. Não, golo. Agora golo. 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 Agora! Droga. Golo. Mais um golo. Eu vou ficar aqui juntando dinheiro até 99. E já volto. Demorou segundos, mas deu. Deixa eu juntar assim. Pronto, agora não. Vamos dirigir. Faz tempo que eu não dirijo. Não faz não, tô brincando. Eu dirijo suavemente. Não acelero, só deixa o carro. Essa música é legal. Eu que gosto dela. 46 de pontuação. Eu tô bom já. É só você acelerar um pouquinho, depois soltar o boneco e aí que ele vai andando sozinho. Não precisa ficar acelerando toda hora. Se você acelerar toda hora, ele vai capotar. Ai, droga, acelerei demais. E disse, se você acelerasse muito, ia acontecer. Ó, eu tô acelerando demais, ó. Tô chegando. Pô, amiguinho, a gente capotou. Olha aqui, eu e meu amiguinho. Ali atrás. Olha o carro empinando, ó. Ó, ó. Tá vendo, ó? Empinou. Oh, meu Deus. Como assim isso aqui acelera? Meu Deus! Amiguinho, eu não consegui. Eu fui um pai ruim, né? Não é ruim, pai. Olha eu com camisinha. Antes eu era pelado, eu era pobre. Agora sim. Posso acelerar a velocidade que eu quiser. Não tem limite, que aqui tô na terra. Peraí. Agora.
Vamos levar ele pra passear. Esse eu não sei. Eu não sei. Tudo eu sei. Eu não sei. Eu não sei. Eu tenho que fazer. Eu não sei o que eu tenho. Aí eu sou... Se você bater no tronco, você morre. Se você cair, você desmaia e você cai. Desculpe se eu falei alguma coisa aí, porque... É porque... Tá gravando? Minha irmã queria entrar. Eu pensei... Era 4, agora eu pensei em 5. Por que eu sempre morri? Droga. Au. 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 Daqui a pouco eu vou chamar minha cachorra que quer fazer au. Au. Ô Lila, vem aqui fazer au. Au. Não tá vindo, então eu vou ter que ficar aqui falando alto. Au. Au. Eu tinha conseguido ir passar 5, agora eu não tô mais conseguindo nem passar o primeiro. Pelo amor de Deus. Au. Eu desisto. Eu desisto. É muito difícil. Olá, eu sou o Paul. Zona. Olá, eu sou o Paul. Olá, eu sou o Paul, Nicolas. Olá, Paul, eu sou o Paul. Eu sou o Paul. Olá. Desisto. Casa, pet, jardim, parque, garagem, casa. Pet, jardim, guarda-se. Meu Deus. Só falar que não vai, que vai, né? Gente, se vocês quiserem mais vídeos de Paul, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo. E também ativa o sininho também, para vocês receberem todos os meus vídeos. Isso aí. Então, tchau.